quem não sabe, eu sou o Michel. E faz questão de 6 ou 7 meses eu sofri uma agressão. E por desgraça, essa agressão foi tão forte que eu fiquei 15 dias em coma, em estado grave. Como vocês vão poder ver, as fotos que eu tenho, a minha situação era muito grave. Me fizeram 4 cirurgias e a terceira eu sofri uma infecção. E tive que fazer uma cirurgia a mais, tirar o meu próprio osso que eu tinha colocado e fazer um implante de uma prótese de titânio, que agora eu levo na cabeça. Só que graças a Deus minha evolução foi muito rápida e já estou podendo patinar de novo, cozinhar, dar um rolê, tudo de novo como antes. Não como antes, não. Estou evoluindo mais rápido. Espero que vocês estejam tudo bem. Obrigado a todo mundo pela força e por ter me ajudado, dar aquela boa positividade. E espero ver algum dia em um campeonato qualquer pessoa que me ajudou. E agradecer a minha família primeiro. Meu pai, minha mãe, minha mulher, que são os que tiveram no meu lado todo o tempo. E a galera do Inline, que pelo que eu vi, praticamente foi todo mundo que viu a situação e me deu uma ajuda. E meus amigos também, que eu não vou falar nome, porque vocês sabem quem são. Eu vou deixar um rolê meu que eu pude fazer dois dias gravando. E espero que produzir mais coisa mais pra frente, que eu tô trabalhando num projeto. E mais pronto, mais vai constar mais um bem. Fica na paz. Tô vivo. Vivo e forte.